Fala, amigos da tecnologia! E aí, pessoal, como é que vocês estão? Tudo joinha? Para quem não me conhece, meu nome é Bismarck, sou DV Total e você está no canal Amigos da Tecnologia. E hoje eu venho trazendo um tutorial para vocês com a nova atualização do G-Shu. Agora ficou bem mais fácil o caminho para fazer download de tema de som. Isso aí, vou te ensinar um novo caminho para fazer download dos seus temas de som. Não precisa mais ir lá em baixar recursos adicionais e vou te ensinar a comentar também no tema de som quando você for baixar e ver os comentários que estão ali. Beleza? Peço que se você gostar, deixe o seu joinha, se inscreva no nosso canal, compartilha, comenta aí. E, é claro, se você quiser fazer parte do nosso grupo do WhatsApp, o link da sala de recepção vai estar na descrição, juntamente com o link do canal parceiro Clara Alves. Dê uma passadinha lá no canal dela, se inscreva lá também, conteúdo bacana. E é isso aí, bora pro tutorial. Hoje eu estou com a voz do Eloquence. Vou fazer o L de cima para baixo e cortar para a direita. Menu principal. Até configurações do G-Shu. Extensões. Assistentes com pausar os configurações do G-Shu. Configurações, 2 toques. Configurações de feedback. Voltar. G-Shu mais. Configuração de leitura de conteúdo. Configurações de feedback. Agora nós vamos até configurações de feedback. Configurações gerais. Configurações do sintetizador. Configurações de feedback. 2 toques. Configurações de feedback. Varrendo da esquerda para a direita. Temas de som. Temas de som. Padrão configurar download de temas de som. Download de temas de som. Feedback por intensidade da vibração. Download de temas de som. 2 toques aqui. Temas de som. E ele já foi direto para os temas de som. Ponto águas cristalinas sublinha Bismarck Veniale ponto SPK simple flash sound bubble sublinha G simple ponto tema sonoro Vitória Regia sublinha Bismarck Veniale ponto simple flash ponto tema sonoro Vitória Regia ponto tema DTV sublinha Maria Luísa ponto SPK. Vamos nesse tema sonoro aqui da Maria Luísa. Ponto tema DTV sublinha Maria Luísa ponto SPK. Ponto tema do Telegram sublinha. Ponto tema DTV sublinha Maria Luísa ponto SPK. Vamos em outro tema. Ponto tema sonoro esquilhader sublinha Bismarck Veniale. Sonido de teclado versão 1 sublinha WW123456.SPK. 2 toques. Sonido de teclado versão 1 sublinha WW123456.SPK. Agora varrendo da esquerda para a direita. Cancelar botão. Download botão. Varrendo da esquerda para a direita tem o botão fazer download e o botão sonido de teclado comentar botão. Comentar. É isso aí, você pode comentar também. O botão comentar é o primeiro botãozinho, mais ou menos no meio da tua tela, varrendo da esquerda para a direita. Sonido de comentar botão. 2 toques. Caixa de mostrando o teclado. Editar. Caixa de texto editado. E aqui, olha, viu que já ativou a caixa de texto? Tu pode deixar o seu comentário. É isso aí, né, galera? Muito massa. Voltar botão. Teclado português. É bacana, né? Você poder deixar os comentários ali. Agora. OK botão. Editar. OK botão. Vamos fazer o download. Download botão. Aguardando. Sonido de teclado versão 1 sublinha WW123000. Importar arquivo. Importar arquivo. Importar arquivo. OK botão. Importar arquivo. Varrendo da esquerda para a direita até o botão. OK. Cancelar OK botão. Configurações de feedback. Em feedback intensidade da vibração. Agora nós vamos aqui em configurações de feedback. Em feedback por vibração gerenciar tema feedback sonoro. Caixa de verificação.
Às vezes pode ter alguém que está assistindo o vídeo pela primeira vez, eu vou estar ensinando também como ativar o tema de som. Primeiro você vai em feedback. Feedback sonoro. Caixa de verificação não marcado. Download de gerenciar temas de som. Download de feedback por intensidade. Padrão com temas de som. Você vai agora varrendo da esquerda para a direita até temas de som. Temas de som. Ponto tema sonoro Vitória Regi padrão marcado. Ponto tema deteve não marcado. Ponto tema sonoro do TalkBack não marcado. Sonido de teclado versão 1 não marcado. Sonido de teclado, 2 toques. Ponto tema sonido de teclado. Configurações. Tela inicial. Voltar botão. E intensidade da voltar botão. É isso aí. É assim que se ativa o tema de som, para você que estiver aqui pela primeira vez. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Muita energia positiva e amor no coração para todos. E até a próxima. Eu fui!